Eu sou Ricardo Alpunha, arquiteto, e a minha dica para vocês é esta poltrona Papazan, em fibra natural e estofado de algodão. É uma ótima opção, tanto para projetos contemporâneos, quanto para projetos mais casuais. Para isso fomos feitos, para lembrar e ser lembrados, para chorar e fazer chorar, para enterrar os nossos mortos. Por isso temos braços longos para os adeuses, mãos para colher o que foi dado, dedos para cavar a terra. Assim será a nossa vida, uma tarde sempre a esquecer, uma estrela a se apagar na treva, um caminho entre dois túmulos. Por isso, precisamos velar, falar baixo, pisar leve, ver a noite dormir em silêncio. Não há muito o que dizer, uma canção sobre um berço, um verso, talvez de amor, uma prece para quem se vai. Mas que essa hora não esqueça, e por ela nossos corações se deixem graves e simples. E para isso fomos feitos, para a esperança no milagre, para a participação da poesia, para ver a face da morte. De repente, nunca mais esperaremos. Hoje, a noite é jovem. Da morte, apenas nascemos imensamente. O sistema Reiki é um sistema muito utilizado pelo nosso escritório, em residências também, não só em apartamentos. Ele é um sistema que possibilita a liberdade na hora de projetar, sem comprometer a arquitetura. Então é um sistema muito tranquilo de ser utilizado por essa maleabilidade, por essa facilidade de vedação e abrir todo o vão para o exterior. Aqui na Decora Líder, o meu ambiente foi um home office. Inspirada numa pessoa que trabalha em casa efetivamente, eu coloquei cadeiras de interlocutor para essa pessoa poder receber eventuais clientes e fiz um espaço mais sóbrio. Usei os tons de cinza, da laca cinza, usei a madeira para dar um pouco de aconchego. E como é numa casa, né, como a pessoa está trabalhando em casa, eu coloquei também alguns objetos pessoais, que seriam uma coleção de livros de arte,
uma coleção de fotos da Bahia e coloquei uma poltrona com tecido bordado para dar um pouco de charme ao ambiente, que afinal de contas é um home office, tá em casa. Olá, eu sou o arquiteto Wagner Paiva e hoje eu vou apresentar para você um pouco da vida e da obra do arquiteto japonês Kenzo Tange. Kenzo nasceu na cidade de Sakai, em 1913, no Japão. Ele se formou aos 25 anos de idade na Universidade de Tóquio e, 2 anos após isso, ele foi trabalhar no estúdio de Maekawa, que é discípulo do grande arquiteto suíço Le Corbusier. O arquiteto sempre esteve preocupado com a reestruturação de grandes espaços urbanos. Ele sempre foi preocupado com as distâncias que envolvem o seu trabalho com a sua casa, a maneira com que você se relaciona com a cidade. Em 1946, ele se graduou professor pela mesma universidade com que ele se formou. Ele então promoveu o encontro de estudantes e formou o Laboratório Tange, onde eles abordavam grandes questões sobre urbanismo, sobre complexos urbanos, que é a marca registrada do trabalho desse arquiteto. O primeiro projeto que teve real repercussão foi o Memorial da Paz de Hiroshima, de 1955. Ele imediatamente tornou-se um marco da arquitetura japonesa, mas também sobre a consciência da coexistência, do que pode ser novo, vindo após um grande momento de sofrimento, como foi o bombardeio atômico que a cidade sofreu. O arquiteto tornou-se conhecido do nosso lado do mundo a partir de 1964, quando ele projetou o Ginásio Nacional de Yoyogi, onde Tóquio realizou os Jogos de Verão. A partir daí, ele ficou conhecido também por grandes obras. Seus projetos eram muito grandiosos e ele fazia questão assim, de aliar não só os princípios humanistas que balizou o trabalho dos arquitetos modernistas, como também alta tecnologia. Atento às questões urbanísticas, o arquiteto desenvolveu, então, um plano diretor urbano para a cidade de Tóquio. E esse plano foi de tal magnitude que é usado até hoje por grandes metrópoles que precisam crescer sem ter uma malha urbana que permita isso, que já estão com sua situação bem definida e não têm para onde crescer ou não sabem como crescer. Seu último projeto é a sede da TV Fuji, uma escultura gigantesca que flutua entre 2 volumes retos,
É uma visão inesquecível do que pode ser uma arquitetura temporal. O arquiteto nos deixou, aos 91 anos, com um legado de obras absolutamente irretocáveis. Dentre elas, o aeroporto internacional do Kuwait, que o rendeu o prêmio Pritzker, que é o prêmio mais importante, é o prêmio máximo concedido a um arquiteto no mundo, que recentemente laureou o nosso querido arquiteto Paulo Mendes da Rocha. Deveria tocar o coração das pessoas. Sendo assim, os espaços, o desenho dos prédios, a cultura inserida neles deveria seguir então uma lógica. E mais, que o desenho do nosso tempo tem que combinar tecnologia e humanidade. Bom, foi um prazer estar aqui falando um pouquinho da obra desse grande mestre japonês, Kenzo Tange, e até a próxima. Programa Tudo a Ver, por Andréia Velame. Um oferecimento Home Design, Shopping Boulevard 161. Marcato, perfeito para quem é exigente. Líder Interiores e Sierra Móveis.